Hoje foi dia de acompanhar os doutores palhaços da Operação Nariz Vermelho, que vieram animar o dia das crianças internadas no Hospital de Braga. Dizer que, na verdade, palhaço é mais do que uma personagem, é quase uma extensão de nós próprios. Portanto, encarnar o doutor Boa Vida no hospital, de certa forma, bem, para além de ser um prazer, é desafiante. E o que é que vocês procuram aqui? É um sorriso destas crianças? Sim, inverter esta...